use a ferramenta Shape para criar paredes. Selecione o ponto inicial da parede. Mova o cursor ao próximo ponto e clique o botão esquerdo. Você pode continuar criando segmentos de paredes unidas. Clique o botão direito do mouse ou pressione Enter para parar de criar novos segmentos de parede. Mova o cursor acima para ajustar a altura da parede, ou digite um valor. Linhas. Clique o botão direito para aceitar a largura padrão, ou pressione a tecla Tab para entrar com um novo valor. Os valores que entram nessa hora vão se tornar os novos padrões para a altura e largura da parede. No Shape é fácil usar linhas novas ou existentes, como guias. O cursor encaixa automaticamente as extremidades da linha. As dicas na parte inferior da tela lembram você para pressionar a tecla Ctrl e assim circular entre as opções de justificação de parede.